E para comemorar a Semana do Meio Ambiente, uma exposição está atraindo adultos e crianças em um shopping aqui da capital. Além de chamar atenção para a preservação da natureza, a mostra quer também incentivar o maceioense a visitar o Parque Municipal. No quebra-cabeça, as crianças montam o jacaré do Papo Amarelo. Na oficina de caixinhas, os visitantes aprendem a reaproveitar materiais recicláveis como papel. É por causa que nós estamos gastando muito papel e temos que economizar, porque os papéis são feitos com as árvores e as árvores estão acabando no nosso planeta. As atividades fazem parte da exposição SOS Meio Ambiente, comemorativa à Semana do Meio Ambiente, em um shopping de Maceió. Até domingo, muitas ações ocorrem por aqui, como contação de histórias e teatro de fantoches. Além disso, o local oferece um espaço de interação do público com educadores ambientais. Há móveis e objetos feitos com garrafas PET, tampinhas, tudo pensando na reciclagem. E não é só para crianças, não. Educação ambiental abrange todas as idades. Jovem, idosos, todas. Mudas de plantas também estão sendo distribuídas, além de kits com boné, camisetas e sabonetes artesanais. Essa plantinha vai para quem? Vai para minha mãe. Ela gosta? Ela usa isso na varanda. E ela tem 85 anos, já é uma terapia, né? Cheguei ali, tive a oportunidade de ganhar uma, para levar um pouquinho do Parque Municipal para minha casa. Tem um grande painel para tirar fotos, o Parque Municipal de Maceió, que é também o foco do evento. Fotos, mostras de animais típicos da nossa região em formol ou empalhados. Tem preguiça, cobras, coati, borboletas, aves. Tem também uma tartaruguinha viva em um aquário. Além de divulgar as ações do parque e mostrar um pouquinho do que tem lá em Bebedouro, o evento acaba fazendo um convite para conhecer o local e dá vontade de estar lá mesmo. Não é, Maria Clara? Ai, adoro o parque. Toda vez que meu pai vai lá, eu quero ir também. É muito bom. E nós não resistimos a esse convite e viemos até aqui ao Parque Municipal de Maceió para contemplar a natureza e comemorar o Dia Mundial do Meio Ambiente. O lugar é lindo. São 86 hectares de muito verde com animais nativos, como as aves. No meio do parque, uma nascente com água cristalina. A partir deste trecho, o percurso tem que ser a pé. Houve a interdição por conta das desovas de tartarugas. O Lago do Jacaré chama bastante atenção, principalmente da criançada. Há mais de 30 jacarés e muitos são filhotes. Aquela coisinha assim, como aquela folha, olha. Você gosta da natureza? Gosto. Por quê? Porque ela é linda. Segundo o gestor do parque, apesar da divulgação constante, muita gente que mora em Maceió ainda não conhece o local. O parque é um espaço maravilhoso de contemplação à natureza. Temos mais de 6 trilhas, trilha principal com 2 quilômetros de percurso para fazer uma caminhada. Tem um lago de jacarés, tem um centro de convivência, tem a fonte da leitura, tem um museu, tem um jardim sensorial. E trabalhando essa questão, fomentando essa ideia de que venham ao parque, contemplem esse espaço maravilhoso e façam um piquenique em família também. Gisele e a família escolheram o parque para tirar as fotos da gestação. Ela já está com 9 meses de gravidez. É a primeira vez que eles vêm ao local. Por ser um lugar muito bonito, sempre foi comentado aqui. Então decidi vir conhecer.